Adeus, ano velho. Ai, filha da p***. Comecei o ano com o dedo quebrado. Com o pé direito. Começou com o pé direito. Começou com o primeiro. Pô, mas na hora da musiquinha, caralho, velho. Que isso, velho? Adeus, ano velho. Feliz ano novo. Que tudo se realize. Não, chega, pelo amor de Deus, velho. É muito triste. Não é possível, mano, que ninguém foi capaz de inventar uma música. Nova. Nem essa é a da Simone, velho. Não, pelo amor de Deus. É verdade. Não, deve ter tido, mano, algum TikToker. Eu lancei uma aí pro ano novo. Como é que foi? Chegou ano novo! Chegou ano novo! Dentro, que é pra galera aí. Caralho. E a coreografia é mais ou menos assim, né? Mas você já... E eu... É. Geral soltando fogos, eu... Pedro, a minha sim, pode crer. Chegou ano novo! Chegou ano novo! Já passou a virada dentro? Não, sempre pra fora. Já passou? Amigão. 2003, 2004, era legal, hein? Foi Danilo Bêbado. Alô, Bertioga. Danilo Bêbado no vidro. Sampaio. É o ano de 41 anos do Danilo, mano. É verdade. Quebrou a piada. 40. O cara tá 40. Tô com 40. De novo. Agora, velho. Isso é a segunda vez que você faz 40 na vida, mano. E que festa, hein? Que festa, hein? Que festa, hein, mano? Muito maravilhoso. Entro. Entra. Foi o que se empolga, é louco, mano. Tá maluco. Ah. Tá solteiro. Ué, tá não. Solteiro. Bom, mano, como vocês viram aí, hoje é o artilheiro no campo inteiro, velho. Eu tenho vontade de fazer um torneio, mano. Vocês aprovarem aí, a gente faz um torneio de artilheiro pra... Chama youtubers, times. Artilheiro pra... Artilheiro em dupla, mano. Em dupla, cara. Dupla. Artilheiro em dupla. Mano, é que... Deu pra... Mas artilheiro é em dupla. Primeiro, né, velho? É isso, é em dupla, entendeu? É dupla com as pracas. É isso, mano. Pô, olha, primeiro de dezembro. Vixe, mano. Cara, ontem foi bom. Alguém faz aqui no canal. Primeiro de janeiro. Maneiro. Primeiro vídeo do canal, mano, já tô loucaço, foi mal. Então, assim, mesmas regras do que a gente disputou há um tempo atrás, né? Tem mais de um ano, inclusive. Todo mundo joga com todo mundo. Duplas, obviamente, e acaba dois. Beleza, quem tá tiver bom. Mais vitórias ruins, quem fez tiver um gol vira. Menos vitórias, fez um gol vira. Tem que sair correndo, tá. Loucura. Puta, assim, as regras do artilheiro, elas vão aparecer na tela aí agora na sequência. Fechou antes da gente começar. Pera aí. Cada dupla é composta de um goleiro, que só pode ficar dentro da área, e um artilheiro, que fica no campo de ataque. O goleiro lança a bola para o artilheiro, que tem que fazer o gol com apenas dois toques na bola. Se o artilheiro conseguir fazer o gol, eles trocam de posição e recomeça a brincadeira. Se a bola tocar no adversário, o artilheiro ganha um toque extra. Então, dois ou um. E comentem aí se vocês... Como é que é o nome do artilheiro na cidade de vocês? Você deve ter, né? Uns nomes sim, nada a ver. Sim. Pra... Ah, Pablo. É Mantinha, aqui no Rio, isso, em Olaria. Então, mano, então dois ou um. Dois ou um. E o chicote, problema de circulação. É verdade. Que isso? Você não tá nem de cachanca, moleque. Nem foda. Por quê, mano? Tô de recesso. Recesso? Só que eu gravei no passado. É verdade, em outubro, né? Eu já tô de recesso, mas eu tenho um bora artilheiro que eu vou colocar no meu lugar. No seu lugar. Mas vou ficar nos quadradinhos, mano. Nos comentários? Não, vou ficar aqui olhando tudo. É porque realmente eu tô aí num pós-operatório que eu não posso. Eu vou colocar um cara que... Ele é bom. Ele chuta e corre pra trás. É um cara que tem potencial desde lá de trás. Ele entrou junto, né, comigo lá na época de estagiário. E sempre ali nos bastidores, eu sempre observei que ele pega bem na bola e tá três assim pra ver como é que foi. E como eu tô com o pé ruim, ele vai fazer no meu lugar hoje, mas eu vou ficar aqui, pô, apoiando você, que é do e meu quem time. Quem é ele? Ele é o Wagner, cara. O Wagner Pichuta. Pichuta. Por favor. É. Essa característica eu não sabia que eu tinha, não. Bate, não tinha reparado que você fazia. Ele bate aqui, ó. Bichuto. Não, ele nem sabia que ia participar, né? Já não, veio, veio trampar assim, Mercurial. Veio trampar, igual Mercurial. Ele é, trouxe roda. O cajado dele, vai abrir um buraco no meio do campo. Bom, e o Chico vai fazer o áudio. Mano, agora que o Danilo tá solteiro, ele não para. Não sou nada. Mas beijo pra Diva, meu amorzinho. Mano, o cara tá... Já tá com... Então, beleza. Filito, você quer começar no gol ou na linha? O cara tá mó feliz que tá solteiro. Vai lá no gol. Começa com essa merda aí. É maior Joaquim Pô do mundo. Joaquim Pô mais distante do mundo. Você ou Pichulito? Joaquim Pô! Vai, Chico. Joaquim Pô! Papel, é nóis, Pichulito. Papel, Pichulito. Olha o
Lito! Vai, vai, Pichuto! Apita, Chico! Vai, Paulão! Vai, Paulo! Ai, não! Boa, Paulo! Que isso, mano? Pica! Travou, que isso, mano? Você tá falando sério? Você conseguiu ser mais bosta que eu? Dois toques? Lógico! Canelada da p... Fora. Ai! Nossa. Aí, Dan! Vamos lá, hein? Bora lá, Danilo! Dan! Que foi? Foi mal, chute! Olha o Paulo, perigosíssimo. Vamos! Vamos! Tomei o gol desse, ó. Boa, Paulão! Vai, Pichulito, tem que passar, véi. Que coisa é nóis? Danilo! Boa, Danilo, seu animal! Minhas costas, velho. Vamos lá, Fred, pra guardar. Olha o Paulo, como sai bem. Vai, Paulo, vai! Que pecado. Brasileiro, você viu o Paulo? Meu Deus! Ai! Não. Boa, Paulão! Tá deitando. Aí tu é burro, hein, Paulo? Dois toques, Pichulito. Três? Dois. Doido. Ai, três, três. Nossa, que bosta. Ui! Volta, Pichulito, pra marcar. Vamos lá, Paulo. Aquele estourão que só você sabe. Boa! Nope. Pichuto não faz noção como é que brinca. Foi a... Ai, meu Deus. Que não passa nada. Chupa! Vamos! Maitezinha. Solteirão. Diva, meu amorzinho. Pra você. Segura o maluco, o cara tá solteiro. Toma. Esquece. Para, trouxa. Vamos. Vem com seu amigo, Dani. Alô, garotas. Novo solteiro no pedaço, mentira, hein? Mentira, mentira. Parabéns. Golaço, velho. Muito bom. Você é louco, você tá voando solteiro. Boa. Danilo F solteiro. O time do solteiro. Foi mal. Ih, tem ideia? Pô, aqui tapa, hein, Dan? Tapa, hein? Eu cheguei afora, mano. Pô, é muito treta. É qualquer coisa no campo, velho. No campo, Você tem ideia de castigo? Não, você tá louco. Agora vai trocar as duplas. Já. Tentei! Agora o desafio TikTok, rapidinho. Vai passar no shorts, pô? Shorts. Vai, vamos tentar no 2-1 de novo. 2-1. Já foi. 2-1. Ficou pra trás. Vai. Quero esse tapa de novo, hein? Fez o primeiro gol, foi aqui, ó. Paulão. O golaço do caralho. Paulão também. Joaquim Pô gigante. Joaquim Pô. Tesoura! Tesoura! Joaquim Pô. Pedra! Paulão ganhou! Paulão ganhou, pedra! Paulo ganhou! No peito! Boa! Mais dois! Guarda lá, Fred! Não tinha mais dois? Ai, é verdade! Tinha mais dois! Foi mal, viu? Vacilei! Vou pegar de novo, Paulão! Hein? Nossa! Bolão, Paulo! Três toques? Três toques. Boa. Putz. Vamos! Lá vai, Danilo. Tá na pista, Dan. Sai, sai, sai. Nossa. Vai, pega, moleque. Pega, moleque. Nossa, mano, tá sendo um regaço isso. Não posso ir lá. Muito bosta. Vamos tirar o pó de novo. Tirar 2-1, pô.
Ah! Chuta. Boa, Dan! Excelente! Tudo sob controle. Porque os caras não vão conseguir mexer a perna amanhã. Ó. Já foi, Danilo. Ai, Dan! Vai, Danilo, você é o finazzi da galera. Dois toques, hein, Pichulito? Essa corridinha aí cansou, mano. Calma! Bela bola! Pega! Pra aí. Cobertura. Quer ver, o time do Danilo vai perder. Por conta do Danilo. Você vai ver. O Chuto vai fazer o gol agora. Ele é experiente. É. Ih, Pichulito! Puta. Ai! Merda! Bati muito fraco. Vamos, Danilo. Opa, vamos, Danilo. Vamos, Danilo. Pra acabar, Danilo. Porra, vamos fazer pra nossas criancinhas. Pra nossas criancinhas. Aí, a nossa criancinha. Tá aí, ó. Então tá, então vamos pra acabar o primeiro turno, vai eu e Paulaço, depois Pichulito e Danilaço. Fechou. Já vamos pro Joaquim Pô daqui. Chupa, nossa. Eu, perdi, cara, chupa. Eu tô perdendo o Joaquim Pô e tô metendo o cara. Só... E solteiro. Chupa. Ah, e a sacanagem? Aí não dá, né? Ah, moleque! Vai, seu trouxa! Pouquinho. Aí, Danilo, babaca! Olha o Paulo. Vai guardar, ó. Ai! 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 Calma, calma, calma. Vem, vem. Vai, Pichuto, de esquerda. Boa, Pichuto! Dava, hein? Eu já vi que eu não consegui atravessar o meio, então tem que passar pela trás. Vai, final. E agora, Danilão? Vai, final. Dois, né? Chuta fora, dois. O vento tá f***. Vai, Finazzi. Boa, moleque! Ai! Tá bom. Vai, Finazzi! Tá achando que eu sou trouxa, né, Danilo? Vai pro gol, imbecil! Vem! Vem! Cara louco! Faz o céu! Ai! Eu ia tentar chegar primeiro. Vem! Vem, Danilo! Boa, moleque! Boa! O gás falou isso. Jogo bom, jogo bom! Que golaço, hein? O quê, Danilo? Absurdo esse gol, mano. Tá p***, louco. Vai tomar no c***. Não. É reta, não é pra cima, amiga. Ah, não! Mal, Paulão! Vai, Danilo! Dois toques, Pichuto! Dois toques! Tá com você, Pichuto! Paulão, só precisa de uma, moleque. Tá, aquela. É isso. Qualquer lugar que passar é nós. Ah! Pegou, Pichuto, pegou! três toques, calma! Três? Calma! Deixa ela parar, deixa ela parar! Joga forte, lá na frente, forte! Calma! Vamos parar, ah! Garante parar! Mais uma, Pichuto! Mais uma, lá no meio! E... Se perdeu! Pra acabar! Se perdeu, Pichuto! Pra acabar! Parou na sua frente, hein? Capricha! Você sabe que eu cresço em jogo grande! Calma!
que eu não posso perder. Errou! Ah! Agora é no visual, Paulo. Calma, não precisa correr. Descansa a perninha pra dali. Ei. E nesse momento, Fred dos Desimpedidos limpa para o meio. E na hora de enfrentar Danilo F. Pega Soto, Danilo, que é pela... ele com calma, pega, e tranquilidade, previu futuro. Bate na perna direita previu e guarda lá dentro. Ai, perdi. Foi mal, Chico, fazer você pagar o castigo, velho. Não, eu não tô jogando, tô de recesso. Bom, eu tô com... Três? Três não. Vitórias? Não, duas. Perdi pro Peixulito, ganhei com você. Você tá com duas, Dan. Olha, tá agredindo o cara, velho. Eu também não ganhou nenhuma. Vira uma mão nele. Não era pra sentar em você. Era pra sentar em outro trouxa. Então agora volta, né? Eu e o Peixulito. Danilo e Paulaço. Peixulito, pra primeira vitória, moleque. Vai ser mais três? E aí você vai passar os caras. Só pra saber. Bora, joga em pô já. Joga em pô já. Joga em pô. Pô. É isso. Não bola nossa. Em pô. Não, eu preciso fazer um gol, pô. Tá para de sacanagem, mim. Peixulito. Peixe do pai. Passa ele. Ih, se f***! Se f***! Para ela! Para ela! Para ela, Peixulito! Calma, agora eu paro. Dá o chutão lá na frente. Eita, é agora, Peixulito. Para ela, Peixulito! Vai ser de bico mesmo. Vamos! Chupa! Não, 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 calma, calma! Calma, pega, pega essa bola, pega essa bola, pega ela! Aí, Danilão! A fofa, Fred! Tá que pariu! Errou! Não entrou! Não entrou! Não foi! Não foi gol, não? Eu apitei gol antes! O que aconteceu? Pingou! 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 Não foi, mano! Que os isso? Deuses do futebol são imprevisíveis. Mano, foi maravilhoso isso. Você virou... Ai, que... Vai, capricha, Paulão. Ó, que bola. Filha da puta. Ah, olha o Fred, ligador. Ele vai pra cima. Sudo. Ih, Fred, tá do jeito que você gosta, hein? Ih, é do jeito que ele gosta. Tap, tap. Pra você, Wagner! Bonito de ver o que faz Fred no Canindé. Não, mano, alguém tirou meu gol lá. Mano, pingou isso. Não é possível, velho. Pai Noel ali em cima. Ia ser um baita. Não, não é possível. Não, tanto é que eu já fiz, ó. Não, já saí, eu apitei, mano. Gol antes. Eu fiquei... Hug of the bear aqui, ó. Eu tava virado que pra lá, era gol. Virei pra cá, quando eu virei de novo, não era mais gol. É, velho, que loucura, mano. Eu preciso ver, preciso assistir no vídeo. Ô, filha da p*** também. Você gostou? Você é filha da p***. Tá com muita pressa, Paulo. Você repõe bem, filha da p***. Gente, vocês entenderam, né? Que é um campo que tem 22 que jogam, estamos em 2. Vai. Foi muito sincero, mano. Mandou muito bem. Eu e Danilo. Nós dois, irmão. Boa. Quem é, você quer na linha ou no gol? Quero na linha. Tá bom. Começar na linha. Fina gol. Joguinho. Pô. Achei muito sincero você mandando o Peixulito pro gol. Não, gol, né? Gol, né? Gol, né? Gol. Não tem nem como, né? É, né? Pô. Essa tiriça que você tá, é gol, né? Maneteu de dedão, Peixulito. Golaço, Vamos então para o apito inicial. Cai. Ele inventou esse inicial, né? Pra cá. Olha que bola. Pô, Peixulito! Olha o Paulo todo fudido. E agora, hein, Paulão? E daí, moleque? Ah! Pega, pega, pega! Bela bola. Calma. Fica tranquilo que eu pego. Não quero que você morra.
Pegou! Malda! Que preguiça de correr até lá! Olha o Pixuto, gente, como bate bem na bola. Vamos ver, ó? Olha como bate bem na bola. Presta atenção. Olha! Pega bem demais, ó. Tem que tirar deles. Deixou ali, ó, redondinha. Redondinha pro Paulo, do jeito que ele gosta. Dá um bem... E agora é piruguete! Nossa! Toma! Ih! Vai entrar, Danilo! Sai, Canindé! Ele não saiu da área, não? Tá bica, mano. Puta que p***! Que golaço, mano! Se eu tivesse, eu não pegava. Pouco, mesmo que eu tivesse aqui, ó. Que golaço, que velho. Que o Ronaldinho. Que balda, é isso. Que bola, Dan. Mano. Sem sua assistência, amigão. Nem ajeitei. Estamos guardando hoje, hein? Só... Se eu tivesse embaixo, eu não pegava. Aê, depois, Paulo, brocador você, hein? Depois do meu gol espírita que tiraram, pô, me recompus agora. Bom, e como é que estamos agora? Eu e o Paulaço. Nossa, que ódio. Zero competitivo eu sou. Doido, ódio. Tem alguém com duas vitórias? Eu. Paulo. O Paulo, se o Pirichelito ganhar... E você dois. Perder. E eu perder. Então, não vamos perder. É isso. Você não gosta, geralmente? É isso. É isso. Tá bom, fechando antes. Já pensou o primeiro desafio do ano, é isso, perder? Azar, hein? Perder. Dá um azar. Filho da p***. Só eu. Se o Pijuto perder comigo, essa, só o Chico paga castigo. Boa. É isso? É isso. Que é o que tá representando, né? Você é babaca? Eu já falei, não paga castigo, eu tô de recesso, só porque tá solteiro, você tá achando. Vai lá se resolver, então, filho. Vai se resolver, filho. Aguenta o que você fala no bastidor, assim? Então. Quer começar o ano assim? Começa, mano. Aí, tá num campo aqui, te deito. Como é que é? Vai se f***. Vai. Vai jogando com o f***. Tem medo dele? Aqui, vai ter Joaquim Pô aqui, hein, gente? Somos honestos. Joaquim Pô? Como é que diz, ó? Bola nós. Danilo ganhou um, Joaquim Pô? Bola nós, Paulão. Ah, vai se fuder. Bolão, Paulo! Eis, hein? Ah, que pariu! Ih! Excelente, Paulão! Caixa, hein? É o Finazzi, amigão. Boa, Finazzi! Vai, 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 vai. Que eu quero já pegar essa bola. Ah, Pixuto. Paulão, Paulão. Eu percebi isso, mas também não vou falar que o Pixuto roubou. Porque vai que eles querem me representando no final. Eu tenho que pegar de novo. Todas, velho. Ô, chuta! Ei, doidão, é bola, dá a bola lá. No ar já não foi. Conta. Hã? No ar já não foi três. Conta. Hã? Foi três? Não, regra foi três. No ar. Dá a bola lá, Pichurito, foi três. Não foi só dois, não? Não. Mano, puta Pichuto, domínio, velho. Ele matou e deu dois. Depois. Ô, Pichuto! Volta, Pichuto! Eu esqueci que tinha matado essa p***. Mas agora eu... Três toques, três toques! Um! Lá na frente agora, lá na frente! Mais forte! Chuta daí! Enfia o dedo! Eu vou pegar... Calma, Paulo, calma! Pichuto, dá o tapa mais forte, Pichuto! Isso, Pichuto, vai, bonito! Mim, bonito, vai. Wagner! Cantinho, vai, cantinho! Tá tenso? Fecha mais, Paulão. Vai, caralho! Que pariu! Vai pagar castigo comigo! Que pariu! Mano, foi f... Caralho! Toma!
Foi solidário comigo, foi solidário. Não conseguiu. Ah. Deixei pra você resolver. Mano, eu nem encostei aqui. Eu ganhei de novo, amor. Tô aqui. O Danilão ganhou todas. Tô aqui. Não, mas ficou sem graça. Ficou sem graça. Pro... Eu peço perdão pro vídeo mesmo. Eu queria de verdade. Não, eu queria, mas eu não consegui. Eu tava na modus operandi dos Papai Noel, que era só chutar em cima. É, não precisava ir pra frente. Era pra só falar pra cima alto. Eu chutava. Mano, foi uma das derrotas que eu mais me diverti na minha vida, velho. Eu acho que... Eu acho que valeria uma disputinha entre os dois últimos. Como, mano? Ia falar gol a gol é f***. Isso, eu acho que passa. Isso. Não passa do meio, mas no mas, outro gol chega. Mas tem um pênalti. Bom, velho, os dois disputando pênalti. Não, mano. Não, o Paulo paga os dois gols por último. Povo, mas eu arrebento também. Não, dá pra ser um tirinho de meta, mano. Tirinho entendeu? De meta, tipo, fica entendeu? Na frente aqui assim. Põe a bola lá e vai lá e cobra um tiro de meta. A gente cobra um tiro de meta, entendeu? Deles? Quero ficar na frente. Ah, frente aonde? Depois da linha do meio campo. No meio, não, né? Depois pô. Da linha do meio campo. Um pouquinho mais pra frente. Da linha do meio campo. Tirinho de meta, pra frente. Tô p***, mano. A zaga que deixou, né? Posso pai, pai não é filha da p***. Posso marca pular. Direito, c***. Mas dá um quebra, dá um quebra. Ei, lá. Ai. Nossa. Nossa senhora. Ele abaixou, velho. Ainda bem. Mano, mas ele foi higiênico. Vamos revisar. Fica aí já. Tava muito já.